Quiet, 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 quiet. I can go top if you want jungle. Vou deixar o Coreia jungle. Tá aí o câmbio coreano no meu time agora. Ah, não, eu vou top. Nossa, ainda bem que eu sei ler, se eu não soubesse eu ia fazer merda. Jacão, Jacão, então toma, toma o famoso Mordekaiser. Ah, baniram minha pool. Jacão, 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 Jacão. Só aquele que nemzão, mano. Então, eu ia agradecer, rapaziada. Vocês estão dando altos subs hoje, mano. Eu não sei o que aconteceu. Não sei se vocês estão achando que eu tô mais bonito ou o quê. Ou sei lá, vocês estão dando presente de aniversário do Papai Noel. Mas, mano, satisfação máxima, mano. Obrigado, obrigado, obrigado. Pimp de Kenen tá troll, kkk. Meu Kenen é quente. Vai regar o Kami e o Coreia de Kenen. Nossa, o cara baniu meu Mordor, fiquei tristão. Kami é o jungler da Pain, sim. Lanik show agora, tiltando Lanikada. Aê, Lanik, tô adiantando uns vídeos pro final do ano. Já manda um salve, porque vou te amassar. Humilde. Com essa Kenen, sem rião. Tá louco? Salve. Minha Kenen... é Pique Zeus, fiote. Vou passar o feed de onde, mano? Na praia, e você? Na praia. Certo, Red. Fih, vamos amassar o Lanicão, hein, mano. Botar ele no YouTube. Que show? Lanic show, fi. Caralho, viado. Nossa, tô tomando um amasso aqui, viado. Se eu fui trocar aqui, mano, quando eu vi eu já tava trolando. Fih, vamos amassar o Lanicão, hein, mano. Mas você trocou pro cara que você amassou, mano? Não, eu ia amassar. Você trocou com o Lee Sin, pô, que você estampou ele não ia passar. Eita, ele ia dar ele. Nossa, mano, morri que nem bosta. Tudo que vai e volta na vida, né, mano? É, só esperar cada coisa no seu tempo. Exatamente. Só agradece. Cortesia. Esse Jacão tá ficando doido. Ian. Fala tudo. Tô com 12 de farm, mano. Ele tem 13, tá de boa. Agora ele vai pegar 80, velho. Tá muito ruim. O que importa é o agora. Mac. O segundo Jax, mano. Criminoso. Ah, você pode estar trolando, mano. Mano, tem um câmbio de caçadinho, fi. Não tem como perder esse game. Devia ter deixado ela morrer só, disse sim. Ah, velho. Ele me deu mó danão, mano. Caralho, tô trolando, Ianzada. Achei que essa matchup era boa pra mim. Deus! Ai, joguei mal. Credo, era pra morrer os dois, mano. Se jogasse melhor, matava. É, aquele bot foi 2x1, tá valendo. Nossa, pior que, mano, eu comecei já o jogo farpando, falando, não sei o que, Lanicão tá fudido e eu tô full tron, mano. Não, mas você tá alto fio, pô. Não, que isso, respeita meu Ken, né? Que eu tô. Cara, você merece falar que você é autofill, por que você tá trolando, você não acha não? Não, não, eu tô trolando, eu jogo bem. Mano, é essa precision, velho. Esse bagulho de ser gamer, mano. Não, mano, esquece. Dá pra ser gamer e ser bom no LoL, não, mano. Fala um cara que é gamer e é bom no LoL. Não tem. É difícil mesmo. Não tem, velho. O Yoda depois que virou gamer, full creme. Acho que o melhor que tinha era o Max na época do Final Fantasy. Meu Deus. Ganhava no LoL. A merda tá voltando! O cara tá ganhando top, mas tá perdendo o bot. Nossa, o Kami morreu. Agora também. Vamos ver a play do Coreia. Ah, não foi muito bonita, não. Mas tá bom. Deixa eu matar os caras. Isso. 2v1? Ah, os caras não respeitam a história, pô. O cara tem que entender um pouco mais da história, né, do League of Legends. Não é só chegar e... brasileiro aí. É, não é só chegar e, tá ligado? O cara quer chegar e já sentar na janela, né? Mano? Porra, velho. Por favor, né, mano?
Ah, por favor, Jacão! Ô, parça! Ô! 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 Ah, esquece, pô! Ah, que isso, que isso! Ah, respeita a história do League of Legends, meu mano! Ô, oh, ô, oh, tu começou a jogar LOL, já era platina já, velho! Ô, que isso, parça! Ô, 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 para! Você começou que elo, falando? Para, por favor! Peguei ouro na Season 2. Primeiro elo que você pegou? É. Nossa, começou bem pra caralho. Aí eu peguei Challenger na Season 4. Tipo, Season 2 era pouco ponto, né? Eu tinha, tipo, 600 pontos. É, MMR. É, era pro MMR. Eu tinha 600 de MMR. 1.500, por aí. 1.400. 1.200 era prata. É, por aí. Eu era, tipo, bronze 6. Eu lembro que eu quase peguei platina, foi por muito pouco. Eu era bronze 6 no bagulho. Ah, o Jacão... Jacão tá... Aula de LOL, Jacão! Aula de LOL! Eu tô Mac, velho, mas 6 níveis a gente ganha o game, meu. Vai esperar o caçadinho do Clame. Trolei. Ai, fui isolado com esse lixo. Ai, top é muito divertido, mano. Ai, coreano louco, velho. Meteu o drag mesmo. Passou lá, né? Não vou lá, não. Caiu top. Ei, tá o Kami Cat. Se o Kami vai, porque vai dar bom, fi. Só vai, só segue. Double kill, deixa pro Kami. Sai, tô pro carry. Mas aí, também, essa Catarina tá sambando aqui. Meu Deus do céu, o coreano errou. Como assim, velho? Coreano não pode errar, não. Agora acertou. Ah, mas ele errou um quezinho, mas o cara tava na frente dele. Ele tá tiltado, velho. Tô falando, o último game é estraçalhei, velho. Haha, você carregado. Tá botando uns caras pra correr aqui, mano. Já estão subindo. Vai tentar me matar aqui, certeza. Tem de conteúdo? Eu quero aquele Drake ali. Drake é nosso, pô. Tem o flash ult. Vai derrubar aquela torre de gente pra pegar o Drake. Passadinho não tem TP não, mano. Fazendo isso aqui na doideira, você. Mano, é doideira, tá em casa. Olha assim, sim, chegar. Tá bom. Pega esse cara aí, mano. Era abusadaço. Hora de posição. Aí, o Jacão me estompou, mas, pô, no macro pênis, tá em falta. Ah, jogador de split, não manja, cara, né? Só fica side mesmo. Aí, Jacão, tá difícil ajudar seu time 7/2? Que isso, o EZ flechou, mano. Você contra o mundo também. Nossa, mano, mas veio uma Catarina, eu não entendi nada de onde ela veio. Senti uma alma, viu, pra te ajudar aí. Gastei meu flash ainda, igual um bobo. Eu e tu. Tá sem flash ali. Eu acho que ele tinha só limpar, tá dois níveis na frente. Olha. Por favor, né, mano? Calma aí. Não, com toda a confiança que eu tenho em você. Calma aí, calma aí. Apenas aos fatos aqui. Ô, o Jacão tá indo aí. Tamo eu. Ah, tele. Nossa, ele se me passar a fome ali. Nossa, beitei o Coreia, viado. Meu TP demorou, velho. Tava voltando minha ult. Eu não queria. Se eu ter lá assim antes, dava bom, pô. Eu estou na geral, você ia ficar free hit. Só que. Falta dois níveis ali pro Kami carregar o game, velho. Tá safe. Pode trollar. Pra não trollar muito. Ó o Jacão ali. Manda um KKK, manda um KKK, manda um KKK. É louco, cara. Que isso, cara? Eu sou um good guy. Mas eu também sou. Garoto bom. Mas você é um good guy que deixa outras pessoas irritadas. Meu chat. Eu faço merda os caras falar TP do rap, troll, não sei o que. O cara trola ali, o Jacão, ninguém fala nada. Tem um caça, tá safe demais? Não, tem um Kami de caça. Ou o Kami vai ser reserva ou ele vai ser titular? Aparentemente vão revezar, tá ligado? Eu acho que o Tim vai jogar mais. Que merda, hein? É, tipo... Ah, mas é porque o cara tá mais na pegada, tá jogando melhor também. Que isso aqui? Eles vão revezar. Meu Deus, o cara é muito mais. Ah, Valkyrie. Ei, Valkyrie. Pegamos o drag e demo ace? Exatamente. Pinto voz de fumante, hein? É que eu peguei a gripe, mano. DG Ace. Sou nem Blade, nem Blade, nem
Caralho, bravo. Eu fiquei gripado, aí eu fiquei congestionado. Aí desceu muita secreção na minha garganta. Aí eu estremei assim, aí mais ainda. Que é mais 8, velho. Contra o Kami, mais 23. Kami no time, mais 8. Imagina esse pequeno nariz assando aquela catarrada. Valeu pelos beats, tamo junto. Valeu pelos beats. E 2K Gota e Pepenkis. Mas já vim. O bagulho tá dentro, cê falou que eu tô pronto pra chafar. Tá ligado, tu tem fim.